estruturado, né? É tão grande e a falta de oportunidades complica. Olha o cruzamento do Miguel, virou chute pro gol! Golaço! Gol do Bragantino! Miguel, camisa número 30! Fez o domínio com liberdade. Aí aquele cuidado, será que tentou cruzar? Será que tentou bater pro gol? Acho que ele tentou cruzar, mas olha, a bola foi no cantinho, na gaveta, no ângulo do goleiro Saulo. Um lindo gol do Miguel em Araraquara, garoto, 18 anos. Começa com tudo no Paulistão Sicredi 2022. Passa para fazer o levantamento para a área, ó. Cruzou, caprichou, Mezenga de cabeça! Onde não pode, Mezenga. A olha enfiada, pintou, gol da Ferroviária, bola batida, defendeu, Cleiton. Fez ele esse lançamento aí, ó, muito bom por sinal. Bola batida pro gol, espalma, Saulo. Cante equatoriano. Tentativa do cruzamento, primeira trave, pintou, gol! Camisa 17. Jogada mortal de primeira trave. Quando tem esse primeiro desvio é fatal. E aí, no lugar certo, na hora certa, Guilherme Nunes. Segunda trave, mandou a bola pro fundo da rede. Agora, olha ele aí, ó, Bruno Mezenga, pé esquerdo, bateu firme, espalma, Cleiton.